Nós temos imagens, inclusive, aí, imagens exclusivas que mandaram para a nossa equipe. Agradecer a nossa Gabriela aí, ó. Olha aí, o momento exato onde os policiais estão fazendo a limpa aí no carro, né? Para ver se tem mais algum tipo de arma, né? Tem outra imagem também aí, uma outra imagem maior. Cadê? Aumenta, repete esse vídeo, aumenta o áudio aí. Repete o vídeo, aumenta o áudio para entender, ó. Passar pra lá, só que não tava passando pra lá. Aqui, Léo, foi. O cara invadiu a contramão. E foi ali, ó. Contramão, queria pegar o viaduto na contramão após uma perseguição. Olha aí, ó. Tinha uma viatura ali e um carro parado aqui. E aí ele travou. Quando ele travou, essa viatura que tava aqui parada, encheu o carro de bala. Matou o carro, encheu o cara e levou. E agora ao vivo, Emerson Miranda ainda tá do lado do carro, não é isso, Emerson? É esse carro aí, Emerson? Foi esse? Exatamente, Léo. Muito bom dia para você, bom dia para quem está em casa acompanhando a gente. A história é a seguinte, o motorista do veículo teria trocado tiros com a polícia momentos antes da perseguição acontecer. Isso na noite de ontem, na Avenida Pinto de Aguiar. O veículo, inclusive, Léo, como você acabou de falar, se encontra aqui no local. Essa ação policial aconteceu ontem à noite, né, na Pinto de Aguiar, próximo a um posto de combustíveis. No confronto, o suspeito de prenome Yuri foi baleado. A perseguição, portanto, só terminou aqui, depois dele perder o controle da direção e subir o canteiro central aqui do viaduto da Avenida Jorge Amado, no Ibuí, de onde a nossa equipe fala ao vivo e nas imagens. Gilmar Martins mostra aí o veículo cravejado de bala, Léo. O suspeito chegou a ser socorrido para uma unidade de saúde, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. No carro, a polícia encontrou uma pistola minuciada. Outra informação é que esse carro, Léo, não tem restrição de roubo e está no nome da mãe de Yuri. Tudo isso aconteceu num horário em que muitas pessoas estavam frequentando aqui a região, isso entre 10h30 e 11 horas da noite, quando inclusive acontecia aí o jogo do Bahia contra o São Paulo na Arena Fonte Nova. Torcedores dos times estavam acompanhando a partida nos bares e restaurantes aqui do Imbuí, quando presenciaram toda essa situação na noite de ontem. Gilmar Martins mostrando aí nas imagens, né, ao vivo aqui no Bora Nordeste, para quem está nos acompanhando, né, o veículo se encontra aqui no local. Ainda a perícia, inclusive, já foi realizada e agora a Polícia Civil, portanto, segue ali com a viatura, alguns agentes também esperando a remoção desse veículo. A gente vai contar aqui, Léo, quantos disparos, né, foram efetuados contra esse veículo. Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, só aqui nesta parte aqui do motorista, né? Aí vamos aqui para a parte frontal do veículo, aí o para-brisa, né? 11 ali, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 21 tiros foram disparados contra esse veículo, Léo, na noite de ontem. Repito mais uma vez essa informação. Segundo a Polícia Civil, esse confronto teria acontecido na noite de ontem, ainda ali na Avenida Pinto de Aguiar, próximo a um posto de combustíveis. Depois disso, o motorista desse veículo, identificado como Yuri, deu fuga, né? Acabou fugindo dessa viatura da Polícia Militar e aí deu início uma perseguição que só parou aqui, Léo, depois desse motorista perder o controle da direção e parar aqui no canteiro central da Avenida Jorge Amado, no Imbuí. Você falou, inclusive, uma informação muito importante. Esse motorista estava na contramão. Vou pedir para o Gilmar Martins mostrar aí na imagem. Ele justamente veio, possivelmente, né, melhor dizendo, veio por aqui, nesse sentido aqui do Imbuí, né, para quem vai para a Boca do Rio, quer retornar para a paralela e acabou
entrando aqui nesse canteiro central. A gente está vendo rastros aí, né, possivelmente da frenagem do veículo. Ele também poderia estar ferido, obviamente, depois de ter sido atingido pelos disparos e acabou perdendo o controle da direção e o veículo ficou aqui parado. Nesse momento, o guincho acaba de chegar aqui para fazer a remoção desse veículo. E a gente mostra agora ao vivo para quem está em casa acompanhando a gente a remoção desse carro que se envolveu numa perseguição policial na noite de ontem aqui em Salvador. Olha a situação desse veículo. Também tem tiros aqui, ó. Olha só. Um mais um aqui, um outro atrás, aqui também no porta-malas. Então é isso, Léo. Mais de 20 tiros foram disparados contra esse veículo durante um confronto aí. Esse motorista que foi identificado como Yuri acabou sendo atingido aí, não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Aí dentro, na parte interna desse veículo, toda a situação, né, que acabou ficando, né, a gente está vendo aí também o banco de trás perfurado, ali também o cinto de segurança, olha só, acabou ficando rasgado com os disparos. No volante também tem muitas marcas de sangue, um perfume ali também, luvas possivelmente aí dos agentes da Polícia Técnica que realizaram, portanto, a perícia nessa manhã, Léo. Também tem um cigarro, ali tem também bastante sangue e agora esse veículo vai ser removido, Léo. A gente mostra aí nas imagens ao vivo para quem está nos acompanhando o guincho aqui no local, né, para poder fazer a remoção desse veículo envolvido numa troca de tiros ontem à noite com policiais na Avenida Pinto de Aguiar. Tudo isso acabou aqui no Imbuí. Volto com você.